aí pessoal, galera do canal, beleza? Nós viemos aqui, nós é para ter feito aquele dia que nós ia fechar o silo do sorgo, mas só que nós acabamos fechando de noite, com correria, com o tempo tá querendo chover, e nós acabamos fechando e não fizemos vídeo, que não deu tempo. Aí nós viemos hoje aqui mostrar para vocês o tamanho que deu. Aí ó, passa de 50 toneladas esse montinho aí. E nós também fizemos outro, como que a gente não conhece ele, a gente já passou o Roundup, eles falam que mata o Roundup, mata a soca. E nós estamos fazendo um teste, mas nós não viemos aqui hoje para olhar, ó, já começou, ó, ali ó, tá saindo outro, entendeu? Aqui ó, já tá vindo aqui, ó, ó, tá rebrotando já de novo. Então nós fizemos um teste para nós ver aqui, ó, o outro ali, ó. Entendeu? Ó, eu não sei se o Roundup, eu conversei com a menina que eu comprei a semente, ela falou comigo que não pode passar o Roundup que mata a soca. Então eu não sei, eu cortei ele, aí daí dois dias que eu passei o Roundup por cima. Eu acho assim que com dois dias ele já secou essa ponta por cima aqui. Da soca dele, entendeu? Se ele secou essa ponta aqui, eu acho que o Roundup não ia. Eu acho assim, se cortar ele e passar na hora, como que tem umidade aqui, eu acho que o Roundup vai puxar, ele vai puxar o Roundup para baixo. Como que nós passou dois dias e cortei, então já deu uma enxugada aqui. E a moitinha aqui que nós falamos que era aqui, é meio que tarde, é ali no poste ali. É, pega do poste, galera, pra cá, ó. É, e vaza até lá, ó. Naquela cerca lá. Área. E se vem aqui, então eu vou te mostrar. Igual ele, quanto assim, eu não sei se vocês viram no vídeo lá, quando que ele fica mais adensado, mais junto, de pé, a máquina trabalha assim, com uma beleza. Agora, onde que ele fica mais longe de pé, ele dá aquela torcerona. Aí, quando que a máquina apanha, ela apanha tudo de uma vez. Aí, você sente que o trator chega a dar aquela... freado, né? E chega a embuchar a máquina. Mas aí, agora, eu vou esperar. Nós vamos fazer daqui uns dias. Nós vamos fazer outro. Olha aqui, ó. Pique. Ó, 3, 4, 5 fiotinhos que tá vindo. Parece nascendo outro ali, ó, por trás. Hã? Tem 5 pezinhos já, ó. Nós vamos acompanhando ele. Nós vamos acompanhar ele e nós vamos mostrar para vocês. Vamos ver a rebrota dele. Porque ele em cima, igual que eu tinha falado já desde lá do começo, nós tínhamos plantado todinho. É sorgo ele aqui. Aí eu fiquei com medo que ele ficou, ele tava numa turinha assim. Eu vi aquele negócio feio, feio. Falei, ah, eu acho que isso não vai dar certo não. E ali nós temos mais um hectare de milho plantado. Então o milho vai ainda uns 30 dias, 40 dias para cortar ele. Está começando a bonecar agora, entendeu? Aí nesse meio tempo que nós for cortar o milho, se a rebrota dele aqui não sair, não ficar bonita, então quando termina de cortar o milho, então a gente vem cá e já prepara tudinho de novo e planta tudo o milho. E deixa ele então para fazer uma coleta só. Vamos ver o Roundup se vai prejudicar ou não. Eu tenho para mim que eu acho que não. Pelo que nós já estamos vendo aqui, já está tudo brotando. Eu acho que vai dar tudo certinho. Mas nós vamos acompanhando, vamos fazendo os vídeos. De acordo que vai saindo. O tempo também está bom demais, está chovendo bem, graças a Deus. Não precisa melhor não. Então, Roundupado, agora é só esperar. Chuva já tem, está molhada a terra. É só esperar para ver o que vai acontecer. Beleza? Aí nós vamos passar aqui mais uns dias. Hoje é dia 4, então daqui um mês vai ser a época mais ou menos. Aí nós vamos voltar aqui, nós vamos fazer mais um vídeo daqui para mostrar. Ele está sendo como, para nós é um teste. E ele foi aprovado. No primeiro corte ele foi aprovado. Entendeu? Eu acho assim, ele veio para ficar mesmo. Não tem esse negócio não. Agora só depende de vender ele para ver o que a galera vai achar. Quando for vender ele. A aceitação do produtor, isso, né? Do comprador. Gado, a maioria a gente vende aqui tudo pro gado leiteiro. Entendeu? Então não sei. Eu tô querendo fazer um consórcio. Lá em casa eu tô fazendo. Vou plantei assim já para fazer um consórcio dele com milho. Não sei se vai funcionar.
Eles vão fazer um vídeo lá também quando for cortar, juntando ele com o milho, o sorgo e o milho. Pegar uma carreira de cada para ver o que vai acontecer. Se consegue fazer um mercado melhor para poder vender ele. Talvez ele agregue até um pouquinho de valor também aí. Que ele, o valor dele é bem mais em conta do que o milho, porque a energia dele é bem menos, né? Mas aí nós vamos ver o que vai acontecer. Beleza, galera? Aqui, se inscreve e deixa um joinha lá. Beleza?